Bom, galera, conforme prometido, né, infelizmente a gente não pode postar o vídeo o tempo inteiro, tem que ter um intervalo aí de 4 em 4 horas, mas eu vou conversar com vocês aqui a respeito do se vale a pena ter, sim, um sistema via satélite, galera. Como a gente sabe, a gente tá no mundo agora que o stream está prevalecendo muito, né, e muita gente vê como é prático e fácil tá utilizando o sistema via stream. Bom, galera, eu vou falar aqui por mim, tá? O sistema via satélite, galera, como vocês sabem, está praticamente em guerra. Não é claro ainda, não é não, ainda não é tem guerra declarada, né? Aquela, aquelas guerra fria, sabe? Tá aí uma guerra fria rolando, rolando contra os servidores privados, os servidores privados contra os alternativos, tá o maior rolo. Entendeu? E aqui no nosso canal a gente dá a nossa opinião porque a gente já conhece a, a, as malandragens da marca e aonde ela quer chegar, entendeu? Mas veja só, em relação a ao sistema via satélite, ainda tem marcas que estão tá funcionando em 2024 muito bem. É, a qualidade via satélite, para ser bem sincero, é muito boa, é maravilhosa. Claro que eu também sei que a qualidade via streaming das operadoras tem uma qualidade de imagem fantástica. Também alguns streamings aqui. É que eu sempre digo para vocês que eu fico surpreso que tem uma qualidade de imagem linda é a Hike TV Up. Não é propaganda. Você vai dizer, ah, Lenda, é porque ela te pagou. Não, vocês mesmos compram um e faz o um teste para ver se é mentira minha. Ela tem uma imagem linda. Entendeu? É, eu tô vendo que a BTV tá com uma qualidade péssima. A HTV fica variando de imagem. É, é, eu sempre falei pra vocês que a, a HTV é uma, uma imagem variante, cara. Pra ser bem sincero, vocês acreditam que os HTV estão tá guardados, velho? Não tô utilizando, não. Só que o aparelho que eu tô utilizando aqui, é, eu, eu botei o meu da Sky, né, pra manter ele atualizado. Tá aqui agora. Desde quando eu fiz o vídeo de 2015, o Sky tá aqui. Que é o. o, o eu nem me lembro o modelo desse aparelho Que é o Zapper. Tá aqui ligado. O aparelhinho da Sky. Entendeu? Então, galera, tá aqui. Só o único aparelho que eu tô usando é o zap. O até a minha Claro Box tá desligada. Vou pegar para vocês verem aqui. Eu tô com a mão só. Vocês vê, tá desligado. Tá vendo? Então assim, galera. É uma coisa que eu digo para vocês. Vale a pena investir no via satélite? Galera, eu mesmo ainda investiria. Entendeu? Agora, como eu tô dizendo, depende também do perfil de vocês. Né? Isso é uma pergunta que um inscrito fez no canal e vale a pena trazer trazer aqui para vocês, galera. Fez uma pergunta no canal e eu estou trazendo aqui. Vale a pena sim investir no sistema via satélite, entendeu? Não tem claro aquela gama de canais todas que um sistema via streaming lhe promete, te promete. É, como é que se diz? Tem lugares ainda que infelizmente nem. Olha, nem energia tem. escreve o que eu estou dizendo. Às vezes, como eu disse para vocês, galera, esse, esse tempo que eu fui resolver, eu fui fazer uma viagem fora, eu fui para lugares, cara, que vocês não tem noção não, cara. Era, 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 era Eu estava em lugares ainda rural que não tinha nem energia para puxar uma bomba com água para jogar para dentro de uma casa. E a gente teve que fazer essa instalação todinha para depois outra equipe chegar lá com, com um banco de baterias, porque até para chegar lá com as bateria era difícil, porque o caminhão não entrava. Entendeu? Para poder deixar o painel funcionando. Então, para vocês terem ideia da dimensão do Brasil que ainda a gente ainda existe, imagina a internet, galera. Se lá não tem energia, que é que isso aí praticamente é uma coisa obrigatória do ser humano ter, entendeu? Não tem. Imagina a internet. Então, claro que é aí que vem o sistema duas antenas, que é os aparelhos SKS, né? Que vem aí realmente para ajudar vocês quando vocês estão em lugares remotos, entendeu? Então, queridos. Eu vou para lugares às vezes que eu digo assim: caramba, ainda existe lugar assim, velho. Eu só ainda tô no candeeiro, cara. Tem gente aí que, que conhece o lugar, pode chegar aqui nos canal, no comentário e dizer: Pô, Leandro, realmente existe mesmo lugares assim. Pernambuco aqui mesmo, meu Deus do céu, é o que mais existe. Entendeu, galera? Esse lugar que ainda tá funcionando a candinheiro, meu filho. Ficar na bola lá dentro do mato. Tem energia não. E quando a gente vê passar energia, galera, é um fiozinho, sabe, de, de 4 milímetros, 220. Passando para alimentar não sei quantas casas, que eu não sei como aquilo Claro que aquilo ali dá uma resistência, a gente chama de resistência. Um cabo, um fio daquele ali, bem fininho, cara. Que às vezes são, são puxados por pessoas mesmo que comprou os fios. Entendeu? Colocando em, em, em lugares que a gente passou com uma madeira, não é nem poste, é madeira. E não tem luz, não, meu filho. <laughs> tem luz não, porque se ele fosse colocar a luz em cada poste, dava uma resistência tão grande que o fio, o fio ia abrir, né? Entendeu, galera? É por isso que eu disse para vocês, a energia solar ainda entra, ela tá entrando a energia off-grid, lá tá entrando em muitos lugares é, que não tem essa tecnologia. Entendeu? Infelizmente, a gente não tem energia elétrica em pleno século 21, cara, não dá, tá, meu Deus do céu. Quanto, quanto mais eu aviso quando eu sou chamado para fazer instalação fora, mais eu me surpreendo. Entendeu? Aí ah, eu fico pensando, o bom do satélite é isso. Porque não vai ter internet pra tu. Cara, você olha para um canto, a outra assim, ó. Só é mato, meu filho. Olha, só árvore, natureza, silêncio. Você não escuta nem uma buzina de um veículo, cara. Acho que um veículo buzinar, explodir distante, você não escuta nada. Você olha assim, só mato, ó. Teve um lugar que a gente foi fazer uma instalação, galera, de painel lá, fotovoltaico. Cara, quando eu olhava assim, ó, só deserto, cara. Só deserto, assim, ó. E o cara do céu, velho energia é uma energia que é por exemplo estando aqui lá do outro lado dá para ver uma casa acho que tem um quilômetro e meio de distância uma casa quase subindo uma montanha assim uma casa os os animalzinhos lá os cavalos do lado do, do tudo galera tô dizendo a vocês então é aí que eu digo para vocês que o sistema de essa tela é eficiente por porque porque quem vai instalar o sistema fotovoltaico lá e tiver bateria suficiente e souber né, colocar tudo certinho, ele vai usar o sistema alternativo duas antenas, botar uma antena para um lado e outra antena para o outro. Tem gente que nem sabe o que é isso, galera. Tá lá na roça não sabe nem o que é isso. O que é, sistema, o que é aparelho alternativo, sabe não. Entendeu, galera? Então, assim, é aí que entram as pessoas que vendem esses negócio, né? Entendeu, queridos? Então, para mim, ainda é viável sim usar o sistema via satélite, desde que você tenha condições de apontar, pelo menos não pausar o IKS. Entendeu, galera? Ah, Leandro, mas eu não tenho aqui internet. Aí tem como você dar um jeito de botar duas antenas. Deixa uma no 63, que sempre é o satélite principal. Entendeu? Sempre, sempre, galera. Não vá para esse negócio. 75, Leandro, tá impecável. Cara, deixa o 75 lá. Se fosse bom, eu estaria apontado para ele. Deixa o 75 lá. Deixa o 61 para lá, deixa o 58. Cara, é só no 63. Ah, os outros satélites só vai ser eficiente quando o 63 morrer. Enquanto o 63 existe, deixa lá. Nem se preocupe o que acontecer lá com o satélite em relação a besteira, manutenção aqui outra ali, vai voltar. Entendeu? Sempre é normal ter uma manutenção todo ano, abril, março, abril, no 63W, alteração de transponder, mudança mudança de sinal, entendeu? Essas besteiras. Mas digo para vocês aqui: o via satélite, ele ainda vale a pena, principalmente para quem é, mora nessas áreas. Agora, para quem está no área metropolitana, capital, que é cheio de provedores na sua disposição, cheio de internet, cada um competindo com a outro, um valor. Ah o, ah, o concorrente aqui disse que era 50, 1 um giga. O cara disse: eu faço por 30. É, meu filho, aqui é assim. 1 um giga por 50, aí eu faço é por 30. O cara fica aí com dois provedores de acesso. Tudo funcionando perfeito, com fibra ótica e tudo. Aí ah, é claro que você vai pro mundo do streaming, né, galera? Porque ali você vai interagir e por aí vai. Entendeu? Então é isso, queridos. Quem me perguntou se vale a pena ter, ter via a satélite, na minha opinião, ainda vale, certo? Principalmente nessas áreas rurais e para quem é robista. Entendeu? Para ser bem sincero, eu sou, eu uso também por ser robista. O que é robista, Leandro? É cara que que gosta de usar, velho. Robista é cara que gosta de usar. Todo sistema que existe, o cara tá ali dentro, usando. Entendeu? A única coisa que eu não fico usando muito, galera, é essa da HD regional, porque só tem canais que para mim não, não tem, não tem nada que absorva para mim, entendeu? Para mim eu prefiro estar no YouTube assistindo alguma coisa. Então é isso, galera. Mas aqui eu não vou entrar nesses detalhes não. Tem gente que vai optar para assistir HD regional nessa região, né? Vai ter gente que vai optar por ter alternativo enquanto eles estão existindo ainda. Tem marcas como eu tô dizendo para vocês que vale a pena ter. Pronto, por exemplo, marca da Vou finalizar aqui só, pra, só com uma dica extra para vocês aqui. Ó. Por exemplo, servidor de ainda vale a pena investir, Leandro? Vale a pena. Qual é a marca que eu pego? Simples. A da Champions. E esqueça as outras. Manda todas para o inferno. Só pega as Champions. Ah, Lenda, mas por quê? Porque é a única que até agora não, não, não tem projeto de entrar com código. E se funcionar aí três anos, já, já pagou o aparelho. Entendeu? As outras que veio com código aí, que, tá com, que veio com essa ideia maluca, cara, descarta essas marcas. Descarta porque ela, elas não vieram para evoluir o sistema alternativo. Elas estão desgraçando o sistema. Entendeu? Ela não vem com essa desculpa que é porque não atravessa, não. Porque sempre, ó, lançou um, um aparelho agora da Alphasat. O aparelho já vai chegar na minha mão. E aí, atravessou ou não atravessou o país? Então não precisa dizer nada, né? Pra você vocês que são tudo mentirosos esses caras. Pega o aparelho da Champions, da Geishari, se você gosta de aparelho. Não pega, pelo amor de Deus, não pega das América. Eu já fiz um vídeo sobre isso. Tá acabando os últimos trocos dessa marca, tá? Cuidado. Não pega, é agora que você não deve pegar mesmo. Tudo que lançar dela, não pega, cara. Não pega, vá por mim, para depois você não se arrombar aí, como você já se arrombaram com a Tocon. Enquanto tem outras pessoas mandando vocês comprarem Tocom, comprarem a parede da Tocon que o servidor ia funcionar. Aí vocês viram no final, todo mundo aqui comprou, ó. Se arrombou, meu filho. Perdeu. E nenhuma satisfação. Tiraram foi vídeo do ar. Então se liga quem vocês seguem, galera. Se liga. Outra coisa, vamos lá, só para refizar. g a gente já, já botou uma marca, né? Vamos escalar aqui a linha a linha Team ghost T-Ghost, galera, tem aí de Audisat em primeiro lugar, na minha opinião. Tem aí a Sportbox, tem a Torosat. São esses aparelhos excepcional para funcionar. Aí também tem a Mibosat. Funciona muito bem também para assistir uma via satélite, entendeu? São aparelhos bons. Para a linha t esses aparelhos são indicados. Todos esses que eu falei aqui são aparelhos que o que você vê que está mais em conta para você, se pega, entendeu galera outra coisa também aparelho da NSQ né? vale a pena pegar aparelho da AlfaSat, Galera, vale a pena sim, com certeza entendeu, nenhuma, nenhuma marca é perfeita, todo mundo sabe, sabemos disso mas é, são servidores que a gente depende deles para poder usar AlfaSat funciona? Funciona é, Explosat, eu não sei cara, Explosat até agora não deu mais notícia de, de aparelhos não então aí eu não, já não, já não fico, eu já fico um pé atrás. Depois que eles ficaram sofocados em celulares e, e, e tudo mais, eu eu morguei dessa marca. Eu nem uso, tá aí o Exploitsat, nem, nem sei como ele tá. Entendeu? Por mais que a Tânia aí tentou denegrir minha imagem, só um comunicado falso, né? Que a gente avisou que os últimos lotes iriam parar de fabricar, só ia dar suporte, ainda ia manter ainda o suporte, mas eu não compraria porque. São aparelhos mais antigos, já tem aí três anos, é, quase quatro anos de, de vida. Eu não compraria. É claro que eu iria para o mais novo, que é o o, o Tânigu Fusion. Entendeu, galera? Então eu pegaria o Tânigu Fusion, o mais novo. Galera, sempre tente pegar aquilo que lançou, agora há pouco. Procure ver a data. Ah, Lena, mas como eu vou saber que é a data? É só tu pesquisar no YouTube a marca. Pesquisa o nome da marca que tu quer e tu vai ver que alguém, algum youtuber, mesmo sendo vendido, apresentou aquele produto numa determinada data. Da lei, tu já, já somou, pa. Dois anos atrás, um ano atrás, dez meses, seis meses, cinco meses, quatro meses. Aí você vai saber qual é o mais recente. Vocês estão entendendo? Então é isso, galera. Fica essa dica para vocês, tá bom? Vou ficando por aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu.